A ciência é para a sociedade, não é só para o indivíduo. Ela faz bem ao indivíduo porque ela enriquece o indivíduo, a família do indivíduo, e enriquece o país, né? E mais do que o país, ela enriquece a humanidade. O que que aconteceu comigo? Eu era péssimo aluno. Aí eu comecei a encontrar entre os meus colegas alguns alunos que eram curiosos, mais do que eu, e bons alunos. Então, naquela que eu chamo da família da escola, a minha família era desestruturada. Meu pai era separado da minha mãe, e então eu não tive uma chance muito grande. Mas quando eu entrei na escola, no colégio aqui do Rio, Colégio Batista, encontrei uma turminha lá, espetacular. Enquanto eu era vagabundo, não queria saber de mais nada do que ir para a praia, dançar na gafieira, eles ouviam música clássica, eles liam ciência, faziam encontros para discutir coisas da ciência. Então aquilo ali me levou. Então o que que é preciso você, jovem, fazer? Encontrar colegas e montar uma equipe, uma família interessada não só pela ciência, mas pela cultura. Porque ciência sem cultura, sem música, sem pintura, sem literatura, também é muito árida só isso. A beleza dela nasce quando ela se vê integrada no humanismo, né? Então, o que que é fundamental? É você procurar se ligar às oportunidades de carreira, porque, inclusive, você não sabe se é bom para biologia ou para matemática, para física. É feito você ir num restaurante, né, self-service. Você tem que provar as comidas para ver se gosta, né? Então, é muito importante a divulgação científica, que ela mostra esse cardápio para você. Só que vai lá e prova, olha no microscópio, tá certo? Olha no experimento de física, né? Faz a coisa funcionar para você. Esse é o conselho que eu dou. Não tenha medo da ciência. A ciência é para tirar o medo, é para tirar o mistério. Porque ciência hoje é a linguagem mundial. Quem não falar sobre ciência, tecnologia e inovação, perdeu o futuro. Então, nós temos uma coisa natural em nós, que é a sobrevivência, que nós todos temos que lutar por ela. Um grande cientista chamado Charles Darwin disse isso há 200 anos atrás. E o que que significa isso? Significa que se você não tiver conhecimento para lidar com o mundo, com a natureza, você morre mais rápido. Vem um predador e acaba com você. Então você tem que usar o quê? Sua inteligência, o seu cérebro, para poder sobreviver. E não apenas sobreviver porque você come, mas porque você tem qualidade de vida. Quer dizer, se você quer ser rico, se você quer ter uma qualidade de vida boa, viajar, conhecer gente, escolha a ciência, que ela dá uma oportunidade maravilhosa. O medo da ciência vem por péssimos professores de ciência. Porque na família da gente, quando eu disse que eu queria ser químico, físico, disse, não, mas o negócio não dá dinheiro. Hoje em dia eu viajei o mundo inteiro porque eu sou cientista. E hoje eu estou trabalhando em várias áreas interdisciplinares, quer dizer, em várias áreas da ciência, porque eu tive coragem de usar não apenas a física e a química, mas caminhar para a medicina. Agora eu, por exemplo, faço um projeto de nanotecnologia com a CAPES, do Ministério da Educação, 38 centros no Brasil inteiro, para estudar como é que a nanotecnologia pode fabricar robozinhos que entram no seu corpo e vão investigar o seu organismo. Como é que elas podem melhorar a alimentação, a saúde. Por exemplo, eu estou trabalhando agora, eu tive uma doença muito grave e tiveram que furar minha cabeça e botar uma válvula aqui. Uma doença chamada hidrocefalia. Eu então considerei isso como um desafio. O que que tem que furar a cabeça para medir a pressão dentro do meu crânio? Aí bolei um sistema novo, que é uma maneira de você medir a pressão intracraniana sem furar o cérebro. Estou tirando uma patente disso, estou usando isso em animais
estou estudando epilepsia, por exemplo. Quando você tem uma crise epilética, a pressão dentro do cérebro aumenta muito e mata neurônio. Então, eu estou estudando epilepsia com esse meu novo método, que é na parte de física, medicina, bioengenharia. Então, olha, o mundo está cheio de coisas fascinantes. Quer dizer, eu fiz de uma doença um desafio e agora eu estou orientando uma porção de teses, né? Porque um professor só é bom se ele tem aluno melhor do que ele. É a cadeia do conhecimento, né? Uma pessoa, o aluno dela, o aluno do aluno, tá certo? Essa é a cadeia. Se você interrompe a cadeia do conhecimento, a formação de recurso humano, acabou. Por isso que a divulgação científica é fundamental, porque ela é que introduz na cadeia produtiva do conhecimento o recurso humano. O que lhe deixa indignado? Indignado é a perda dos talentos brasileiros, porque são pobres. Aqueles talentos que estão na favela, que são capazes de jogar futebol, e ir para a Itália, ir para a Espanha, e ganhar milhões. E, no entanto, nós temos esses talentos para a ciência também. Só que nós temos um monte de campo de pelada e não temos laboratório, não temos divulgação da ciência como nós temos da divulgação do futebol. Você já viu se o som está bom aí? Se o senhor... Depois vai perder, hein? Ou vê agora ou não vê mais.